Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Blitz Brasil Pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer umas informações aí que saiu sobre o Cubo, nosso amado Bleach E também sobre a continuação de Burn the Witch Olha, vem informação legal aí E claro, eu vou trazer uma informação bem legal sobre o que a gente vai fazer aqui é um pedido de vocês lá do Instagram. Vamos fazer uma série bem legal, pois está chegando o quê? A continuação do Bleach, Bleach Blood War. E com a continuação do Bleach, vocês me pediram para fazer reviews, react de todos os episódios do Bleach. Então, conversando com vocês lá no Instagram, decidi que eu vou trazer essas análises, nós vamos assistir juntos esses episódios é Claro que eu vou excluir os arcos fillers, vamos só nos arcos principais, os canônicos que tem no mangá. Então, atendendo ao pedido de vocês e a galera lá do Instagram, nós vamos rever e relembrar os momentos épicos, vamos conversar, vamos dar risada, vamos ver o Itigo com seu bravo poder e sua banca. E a informação que eu tenho para vocês Lá do Clube Outsider do Cubo é que o Cubo pessoalmente mandou uma, um e-mail para todos nós que somos seguidores lá, e ele disse o seguinte: Pessoal, estou trabalhando muito, muito mesmo em Bleach e também em Witch. Estou preparando para vocês e não vejo a hora de trazer as informações de tanta coisa boa que está por vir. Olha só que legal, pessoal. O porquê que é legal? O cubo engajado no retorno do anime Bleach, vamos ter coisa boa? O cubo não vai deixar trazer qualquer coisa, não. É uma grande marca. Que... E para ele trazer esse e-mail, quer dizer que os próximos meses aí vamos ter novidades. Até porque agosto é o aniversário do Bleach. Então, pessoal, podemos esperar coisa boas aí. Quem sabe ele está trazendo novas informações? Quem sabe ele está trabalhando no anime para adaptar ali junto a 9 do Isaac? Quem sabe um filme agora comemorando os 20 anos do Bleach para engajar o retorno do anime, tantas coisas, tantas novidades, então fique esperto aqui no canal que assim que eu tiver novidades vou trazer aqui para vocês. O bom pessoal que isso é o próprio cubo que está trazendo para nós, são informações especiais que tem lá no Clube Outside. E olha, não percam pessoal os próximos vídeos, vou trazer para vocês o novo líder do Clã Roy, sabe quem é ele? É um cara aí que tem tudo para ser tão poderoso quanto a sua irmã. E também vou trazer um Top 20 dos personagens mais poderosos de toda a história do Bleach, incluindo o tudo. Vamos debater aqui sobre esses personagens. E claro, vamos fazer aí os reviews, reactions de todos os episódios canônicos. Os fillers DC vai deixar de lado. Até porque é muito, né, pessoal? Talvez nem daria tempo de fazer todos até o retorno do anime Bleach aí. Enquanto o anime não chega, vamos relembrando as cenas épicas, trazendo aqui novidades e curiosidades dos episódios que eu vou trazer aqui para vocês. Vamos acompanhar junto com o DC. Vamos rir, vamos... Festejar e vamos gritar BANCAI junto com os episódios do bridge Conto com vocês aí. Ah, vem. Vem calana, Vem. Vem com o pai. Olha lá a câmera lá e fala BANCAI. BANCAI. Aê, BANCAI. <laughs>